Pessoal, atenção, o pessoal vai fazer a caminhada. Vai lá também, vai lá também. Mas vai ter alguém lá orientando vocês onde vocês vão virar, tá certo? Onde vai diminuir o percurso de caso de 5 quilômetros para 3 quilômetros. Vai ter alguém lá orientando vocês. A Mariana também chegou ali recebendo, recebendo já a faixa ali, já a medalha nas mãos da Iuara ou da Iunara, né? Valeu. As duas ali nos assessorando, nos ajudando hoje aqui nesse hiper, super mega evento em Cocalzinho. Preparamos tudo com muito carinho para você, preparamos tudo com muito carinho para sua família. Você está participando, prestigiando também a segunda corrida e caminhada de rua aqui de Cocalzinho, de Goiás. Teve aí o pessoal participando, incentivando, né? Além de dar o apoio também, participando. Mas o atleta chegando ali de número 36, passando ali pela linha de chegada, pela cronometragem da equipe chipbrasil.com.br.
your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope and wake up yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do.